segunda edição da Corrida da Fogueira 2024. Cuidado, pessoal. E vamos lá. E temos a largada aí da turma do 13º Batalhão Sul Rogério, à frente da galera. Vamos lá! É isso aí! Deu certinho! Vamos lá! Valeu, Alon! Valeu, galera da Secretaria de Educação, Secretaria Não tá escrito não. Ele agora já dá um cemitério. Subcoordenadoria do Esporte e Lazer, projeto de iniciação coletivo, Conselho Municipal dos Direitos da Criança do Adolescente de Paraisópolis. Fundo para a Criança e Adolescente de Paraisópolis. Banco do Nordeste, Polícia do Distrito de Currais. Todo em prol da 52ª edição da Corrida da Fogueira, edição 2024. É bom. É de norte. A pior coisa é você estar com dor de cabeça no sexta. Não, no sábado. Imagina ficar com dor de cabeça no sábado. Imagina ficar com dor de cabeça no sábado. Atenção, atenção, que o primeiro colocado já vem vindo. Pessoal, por gentileza, evita a passagem aí na vinha. E vem nos últimos metros. Os atletas da Seleção Brasileira de Atletismo vem para vencer a 22ª. Juliano, parabéns! Seguindo por Maciel, parabéns! Vamos no Clube de Atletismo do Norte. Um tempo excelente. Tempo extraoficial de 20 minutos e 50 segundos. E em terceiro lugar, o grande Silvio Agostinho, também do Carne. Parabéns! E vem em quarto lugar, Thales, da equipe Guerreiros do Sertão, parabéns! A turma foi colocado, olhando para trás, já vê que não tem ninguém no páreo. O quinto colocado, o grande João Paulo, parabéns, João Paulo! Vem também do carne, Adriano, parabéns! É isso aí! Valeu, Prisciliano, 7º colocado da 22ª edição da Corrida Uniforme. Vamos lá, Dailton, valeu, parabéns! Hermenegildo, da Guerreiros do Sertão. Valeu, Kizinha, a torcida tá em dia, viu, Kizinha? É isso aí.
Vem mais um para completar. Seu Patrick. Valeu, Alberto, direto de Jardim do Céu. Parabéns, é isso aí. Valeu, Coca. Mais um aí, representante da equipe de Ricardo C. Vem liderando, vem de Coca Coca. E Brasil, Catarina. Dessa vez não foi o casal que levou dinheiro para casa, só ela.